E aí pessoal, aqui é o Coelho, sou grafiteiro, muralista e ilustrador de São Paulo. Vim aqui ministrar uma oficina para vocês oficina de ilustração digital. Agora vai ser uma apresentação: eu vou apresentar quem sou eu como artista, o que eu faço, meus trabalhos. Estou aqui no estúdio da ZUP, agradecendo o convite aí mais uma vez, a ZUP, Pixel Show e também a REC Brasil por essa oportunidade. Então vamos lá. Quem é o coelho que vos fala? É, eu sempre curti muito desenhar. Da de onde começou esse meu gosto, essa minha apreciação por desenho, por ilustração? Vou dar mais enfoque à ilustração, mas eu vou pegar um apanhado da onde que eu iniciei até chegar aqui até hoje. Então, desde criança, lá nos anos 80, 90, eu sempre via na televisão desenhos animados e sempre me chamou muita atenção. E aí, eu sempre curti muito desenhar, nunca perdi assim, essa, esse gosto. Então, eu gostava de ver uh, os desenhos animados, como o e Pica-Pau, que eu via na TV e reproduzia no papel. E por crescer aqui na cidade de São Paulo, além dos desenhos animados que eu assistia, eu também ficava muito atento ao que eu via na rua. Então, como bom morador aqui, passei muito tempo no trânsito. E aí, ao tempo que a gente ficava no ônibus ali e tal, eu ficava apreciando o que estava acontecendo na rua. Então, eu via muito aparecer essa cena do grafite, o que estava acontecendo, a pichação, o grafite, aqueles desenhos na parede. Eu falava assim, poxa, que negócio legal. E, e aí, eu via também cartuns, ilustrações aparecendo na parede. Aí, eu falava, pô, eu quero fazer isso aí, né? Eu gosto disso aí. Então, eu reproduziu o que eu via na rua também, sempre partindo desse... Dessa, dessa linha do cartoon. Sempre curti muito as letras de grafite, mas eu gostava mesmo do desenho. Eu fazia muito dessas duas coisas. E no ambiente onde eu cresci, tinha muito grafite. Então, eu crescendo ali, estando na rua, brincando com o pessoal, eu conheci algumas pessoas que faziam grafite, e eu me inseri nesse meio, conheci o que era o hip hop. Eu cresci na periferia da zona norte de São Paulo, bem ali na divisa com Guarulhos. A cena do hip hop é muito forte nas periferias da cidade. Então, eu crescendo, sendo influenciado por essa cultura, eu passava isso para meus desenhos também. Eu gostava de retratar muito meus cartuns, meus desenhos, meus personagens dançando break, no rap, com a, a, dentro da nossa própria subcultura mesmo representava o personagem grafitando, pichando e pá. Então eu falei assim é isso, vou representar, vou fazer. E mais até então era só um, um hobby. Eu não imaginava que poderia, eu poderia trabalhar com arte, trabalhar com um cartoon, com um grafite que eu tanto gostava, né? E aí a vida foi passando. E eu tentei outras coisas, outras profissões. E aí aconteceu que eu tive que me mudar para Minas Gerais. E chegando lá, eu terminei a escola e falei assim: pronto, o que eu serei? Qual carreira que eu vou prosseguir na minha vida? E aí eu sempre falo assim para as pessoas, e é engraçado. <laughs> eu não sei fazer mais nada assim, tipo, ah, isso aqui, eu domino o assunto. Eu só sei desenhar. Digamos que eu não tenho assim, um talento para matemática, para língua, essas coisas assim, para pensasse uma profissão que dê dinheiro, né? Meus pais queriam que eu fizesse medicina, é, direito, essas coisas, mas ah, não vibra meu coração, sabe? Eu sei desenhar, eu gosto disso. Então por que não tentar uma faculdade de artes? Eu já fazia né, meus desenhos, mas era muito raso. Eu não sabia como entrar nesse mercado de trabalho. e Eu queria trabalhar com arte, queria trabalhar com o que eu já fazia. Eu já tinha iniciado assim, um, um, uma experiência com o grafite, com o cartoon, com a ilustração, mas eu não sabia como dar procedência a isso. Então foi entrando na faculdade que eu comecei a conhecer um pouco mais isso. Eu fiz artes visuais, bacharelado, fiz licenciatura, iniciei o mestrado também, porque eu curtia muito, eu queria tudo. Tudo que eu podia sugar, aprender, eu queria muito. Então o que eu podia aprender, eu fiz. Na, na faculdade em Uberlândia, Minas Gerais. Ali em Uberlândia eu continuei o grafite, que eu já tinha iniciado em São Paulo. Nos anos 2000 eu já estava assim, bem, praticando bem o grafite em São Paulo. Estava iniciando, mas estava bem legal. Então em, em Uberlândia eu peguei firme. Eu falei, eu vou trabalhar com isso, então vou pegar firme no grafite. Então faz, foi fazendo esse paralelo: universidade, o sistema acadêmico, o, gra, o grafite. E aí, eu vinculei tudo, eu, eu levava o grafite para dentro da faculdade. O meu TCC foi sobre grafite, sobre pichação, sempre é, é, defendendo essa parte mais vandal da coisa, assim, e, e misturando muito. Então, ali eu consegui entender como é, como funciona, e sempre levando o cartoon à ilustração no meu grafite, nas minhas coisas, o que eu fazia, minhas produções. E também na minha carreira acadêmica, minha carreira mais mais clássica, né? Ali eu conheci o que era galeria de arte, o que é conceito. O grande vilão do artista, o que é o conceito? Qual é o seu conceito? O que é o que nos leva a produzir o que a gente produz. E foi voltando para São Paulo, terminei minha faculdade, voltei para São Paulo. você assim, agora eu vou continuar minha carreira. Agora eu vou fazer acontecer, eu vou trabalhar com arte. E foi voltando para São Paulo, em 2017, que eu conheci a galera da, da ZUP, da Pixel Show, e foi trocando uma ideia com o Alan, que eu consegui parecer melhor o que é essa ideia do conceito, o que eu tinha meio que deixado de lado lá atrás, que eu já tinha deixado ali, mas foi entrando na faculdade que eu falei: não quero mais fazer isso. Mas por que não? Se é o que eu sempre trouxe ali da periferia que me fez ser o que eu sou hoje. Então foi pegando a, a parte, o que me fez ser a minha identidade como artista, que eu falei, eu vou, vou prosseguir com isso aqui. Por que, que eu parei de representar a periferia? Por que, que eu parei de representar o grafite na sua originalidade? Por que eu parei de, de estar dentro do hip hop? Eu vou, eu vou continuar isso aí porque é isso que faz ser o que eu sou. E esse que é o conceito. A gente tem que buscar dentro de nós o que nos faz ser o que a gente é. E foi trocando essa ideia com o Alan, foi conhecendo mais da feira Pixel Show, que eu consegui expandir muito mais a minha mente, sabe? O que, que é trabalhar com arte. Porque até então, eu só sabia o que era grafite, pichação, arte clássica em galeria. E a arte clássica não abordava o, o contexto urbano, os conceitos de, de cultura marginal, não, não abordava isso aí. Por isso que eu tinha deixado de lado, tinha meio que deixado de ser quem eu sou para tentar inserir no mercado que não era o meu. Então, foi conhecendo outros tipos de meios, outros métodos, que eu falei: eu consigo trabalhar com o que eu sou. Eu consigo mostrar ao mundo o, o meu valor. Então, por que não? Vou tentar. É possível? Então, se é possível, mesmo que a chance seja mínima. Eu vou tentar. E com o avanço da tecnologia, descobri também a arte digital. Eu vi que tinham pessoas trabalhando com ilustração, com cartoon. Aí eu falei: Meu Deus, é isso também. Também, porque eu não iria abandonar o grafite, mas poderia incluir algo a mais. Por que não? Enquanto a gente puder, né? Se eu consigo levar o que eu já faço, que é o grafite, para a ilustração, então vamos. O importante é manter o seu conceito. E vamos lá, vamos tentar. E eu consegui, estou aqui ensinando a vocês também a poderem também correr atrás desse sonho. Então é possível, me mostrar que é possível, dá para trabalhar com arte, dá para trabalhar com a nossa própria identidade. Dá para a gente resgatar a nossa vivência, a nossa cultura, mostrar nosso valor através do nosso trabalho e conseguir ter uma profissão com isso. Eu então vou mostrar um pouquinho sobre os meus trabalhos, o conceito que eu trago também. E aí eu vou explicando para vocês. Então, começando aqui um grafite. Mostrar aqui para você dois murais autorais que eu fiz e contar para vocês de onde surgiu isso. E esse personagem, o porquê faz parte do conceito. O conceito é nada menos do que o porquê que a gente faz aquilo, como eu já tinha mostrado para vocês como é. O coelho o personagem, ele nasceu na minha adolescência, quando eu comecei a me interessar por grafite. Eu tinha por volta dos 12, 13 anos quando eu comecei a fazer grafite. E um amigo de escola, em que eu tenho amizade até hoje, é meu companheiro de grafite até hoje, o Sorte 7. ele me conheceu na escola e falou, ouvi oh, falar que você faz uns grafites, tem uns desenhos aí. Eu, Pô, eu não, não tenho desenho, eu fiz só esse coelho aqui na aula. Sabe que adolescente é assim, qualquer coisinha o um apelido pega. Ele já olhou, que coelho da hora, eu vou te chamar de coelho. Aí eu falei, é mesmo? Por que não? Né? Então a gente pintava junto. Ele escrevia as letras de grafite Coelho, e como o meu forte e minha preferência sempre foi personagem, eu fazia o personagem. Nós dois escrevíamos, representava o Coelho na escrita e no personagem. E aí ficou por muitos anos. Então daí que surgiu o, o apelido. Então é o que me representa, é meu apelido. Só que aqui em São Paulo eu escrevia Coelho normal como se escreve enquanto eu permaneci em São Paulo quando eu fui para Uberlândia em 2007 eu percebi o sotaque dos mineiros quando eu fazia os grafites eles olhavam olha que legal esse coelho eu não é coelho eles não falam coelho eles falam coelho é mais legal né mais, mais original aí eu trouxe para o meu apelido em vez de coelho mudei para coelho e aí ficou então eu represento a mim esse personagem me representa sendo o pichador, o grafiteiro, o artista periférico, eu também leva a cultura de periferia para fora da periferia. E aqui tem dois murais, o primeiro, além de estar inserido na cultura hip hop como grafiteiro, eu também sou parte da comunidade LGBT. Então, além de trazer um pouco da cultura Periférica da cultura da arte marginal, da arte de rua, eu também tento levar um pouco da cultura da comunidade LGBT. E aqui, nessa primeira imagem, eu retrato um pouco o, os dois coelhos se conhecendo, mas se conhecendo por dentro. E a segunda imagem, eu retrato aqui os entregadores de iFood. Outras imagens aqui de grafite, feito 100% com spray. Esse aqui é um outro. Esse eu fiz em 2018, na Bienal de Grafite que acontece aqui em São Paulo. Olha como a minha pegada já é um pouco mais parecida com a arte digital. Nessa época, foi um ano depois de conhecer o pessoal da Pixel Show, de conhecer a feira e de me inserir um pouco mais nesse mundo da arte digital, da ilustração digital. Então, eu trazia também, comecei a trazer essa estética da arte digital para os meus cartoons. Falei, por que não, né? Os jogos de luz, sombra, eu achava muito expressivo, então eu levei também para o grafite. Aqui também, um pouco da cultura periférica, eu retrato, gosto de retratar os imigrantes nordestinos. Eu, eu represento os imigrantes como os cabras da peste. São outros personagens que eu faço do universo. Tem o Coelho, que são os grafiteiros, os pichadores eu. Tem os imigrantes nordestinos e outros deste universo. E aqui está aqui bem marcante a, a cultura de rua. Eu amo pichação, eu amo. Eu sempre gosto de levar um pouco da pichação para os trabalhos, eu gosto de levar a pichação das ruas para a galeria. Então, sempre que eu posso, eu vou incluir pichação, tag, grafite, letra, junto com meus personagens. E eles trajados tipicamente como grafiteiros, como inclusos do hip hop, membros do hip hop. Aqui também uma arte assim bem poética sobre a imigração dos nordestinos em São Paulo. Sempre dando uma cutucada né? na sociedade, a gente que é do grafite é meio que algo que nos leva a pintar. E levar o recado, um protesto, alguma coisa mais abrangente. assim. Esse aqui já é um, algo um pouco mais pessoal. Que eu falo da minha caminhada, né, da periferia até as zonas nobres. Essa, é, esse, esse desejo que nós, como artistas, temos de poder trabalhar com o que a gente gosta, de poder levar a vida aos trancos e barrancos, porque não é fácil. E levando comigo sempre a pichação, olha a camisa dele com a pichação, eu faço questão. Eu faço parte de um grupo de pichação também. A minha turma chama-se Rastros, é daqui de São Paulo. Então, tem outros pichadores que fazem parte do Rastros. Eu não faço pichação mais por alguns problemas jurídicos, mas eu tento sempre representar a minha turma e representar a pichação em tudo que eu faço. Então, empresas. Então, o grafite foi o meio que eu encontrei de poder alcançar o mercado da arte. Existem outras formas, outros métodos, através da, das feiras de arte, a Feira Pixel Show um exemplo, através de galerias de arte, a gente expondo o nosso trabalho, através das redes sociais, hoje em dia a rede social ajuda horrores. Instagram tá aí para isso. Então, na época que eu comecei não tinha Instagram, não tinha Facebook, não tinha nada. Então, na época que eu comecei, foi através das, dos muros. As pessoas viam o meu trabalho, gostavam, ah, você tem telefone, faz aqui pá. pá. E aí eu dava meu telefone e tal, e foi assim que eu fui começando a ser conhecido no, no ramo. E aí algumas pessoas falaram, ah, você desenha bem, você faz ilustração à parte, você faz ilustração para livros. E aí que eu também comecei a, a desvendar o mundo da ilustração. Nos anos 2000 foi ilustração à mão, eu fazia tudo à mão, ilustração de livro infantil e tudo, daquele jeito, quadrinhos à mão, era era bem bem complicado. <laughs> e aqui, ó, quando eu comecei a ser chamado pelas empresas para poder fazer trabalhos pelas empresas, essa primeira obra é uma geladeira, um, um frigobar Consul. A Consul me chamou para poder fazer um live paint em uma do, em um dos frigobar essa outra é uma camisa do Flamengo. Foi uma campanha sobre o mês LGBT. Então eles chamaram artistas LGBT para poder estar tá criando ilustrações. E aqui eu criei sempre colocando o meu personagem. Eu trabalho muito com o meu nome. Então eu levo o meu nome à identidade também para empresas. Aqui foi dois trabalhos que eu fiz com Adidas. O grafite tomou um, uma proporção tão legal aqui em São Paulo que as empresas se interessaram muito. Então, eles gostam de trazer o grafite, a cultura de rua, para suas propagandas, seus merchandising e tudo. Então, o primeiro foi trabalhando com grafite, eles encomendaram um mural para eu fazer com um tênis que eles estavam lançando. E esse outro da camiseta, a Adidas me contratou para fazer uma ilustração comemorativa Lula Palusa. Então foi uma ilustração digital que eu produzi para eles, encomendado. Eles me deram um tema, eu pude trabalhar com a minha identidade. Isso que é o mais bacana, que foi estampadas camisetas do Lula Palusa, 2021. Aqui é o mesmo mural, só que com duas situações diferentes. Em 2018 a Nike me chamou, me deu só o tema. A gente está fazendo um lançamento de um tênis. Você faz, faz seu personagem pá, usando o tênis. Maravilha! E aí eu fiz o grafite. Passando alguns anos, a iFood me contratou para fazer o mesmo serviço, um mural que represente, que faça o um merchandise deles. Então eu renovei o painel de 2018, estava meio apagadinho, então eu renovei para outra empresa. Então eu digo que esse mural meu é um mural empresarial. Como está num lugar muito visível de São Paulo, eu uso para isso. Esse aqui é um outro mural bem interessante que eu fiz também, contratado pela Adidas. E atualmente é muito legal que as empresas estão trabalhando com essa valorização do artista, da pessoa do artista, do conceito. Então, hoje em dia eu trabalho com a minha arte autoral dessa forma. A, as empresas me procuram, gostam do que eu já faço e falam assim: ah, eu gosto do que você já faz, do que você explora. Você pode fazer para mim? Seguindo tal tema, mas que você não perca a sua essência. Então, foi dessa forma que a Adidas me contratou para o mês da visibilidade LGBT. Então, eu falei sobre a problemática LGBT de forma poética, através do meu personagem. E ainda levei a pichação comigo a valorização da pichação, dessa arte que é tão marginalizada mas que também deve ser vista, deve ser valorizada. A essência é muito pura. Então eu tento levar e as empresas do mercado têm abraçado. E aqui, vejam só, já comecei a incluir a arte digital também. Foi começando a conhecer a arte digital, que eu já fazia as ilustrações em papel. Eu falei assim, nossa, a arte digital é muito mais prático fazer ali no iPad, no Photoshop, Parece muito melhor, muito mais rápido e, e dá para abranger muita coisa, dá para ampliar, dá para fazer muito outras coisas, né? Então, eu vou começar a conhecer. Aí eu comprei uma mesa digitalizadora para aprender a fazer um desenho e tal. Eu fui treinando, fui treinando, me aperfeiçoando para levar o que eu já fazia também pro digital. E aqui a empresa Piraquê... Que conheceu o meu trabalho através das mídias sociais, eles me descobriram da, das artes que eu postava já. E aí me chamou, pô, gostei muito do, da sua arte autoral. Você faz os seus personagens fazendo tal coisa, comendo biscoito, alguma coisa relacionada à minha empresa. Falei, demais. Então eu tive essa oportunidade. E aí eles fizeram aqui na imagem à direita, eles colocaram nos pontos de ônibus. E, por fim, a arte digital, propriamente dita, que é o que interessa a nós aqui nesse momento. Vejam só, algo que eu gosto muito de fazer, algo que eu descobri fazendo e que eu percebi uma excelente aceitação, que foi incluir o que eu já fiz, que foi incluir o que eu já fazia, mas explorar a arte digital de outras formas explorar de uma forma que que já está aí, então por que não experimentar? Então, eu brisava, sabe, na, na, na fotografia. Às vezes eu vi, eu, às vezes eu ia em exposições de fotógrafos e via aquelas imagens, paisagem urbana, tudo a ver com o que eu já faço, pá. Tá? Mas uma paisagem urbana vazia, e eu ficava brisando ali, tipo, nossa, imagina um personagem meu aqui e tal. E aí eu falei, por que não? E comecei a experimentar. Experimentei aqui, ó, fiz os coelhos no ônibus, eu mesmo tirei a foto do ônibus e desenhei. E aqui na, na imagem à direita, que é de uma viela, era foto de um fotógrafo, Matheus Silva. E eu peguei a foto dele e desenhei digitalmente. E aqui na imagem à esquerda já foi um contrato também. Um cliente viu, gostou dessa proposta e falou: pô, eu tenho um, um lugar que eu gosto na minha casa, que eu tenho arte na minha casa. Você. Você pode me representar como o seu personagem fazendo essa ilustração digital sobre foto? Eu falei, é isso. Então a gente tem que ir mostrando o que a gente é capaz de fazer. A gente tem que mostrar para as pessoas, tem que postar, tem que pintar. E as pessoas vão nos reconhecendo e a gente vai conseguindo ter esse acesso ao mercado. E aqui também, ó, à direita, a foto no metrô. Inclui os personagens. Esse aqui eu fiz inteiro. Usei uma referência de base bem legal e fiz o um mundo ali, o um universo dos meus personagens. Sempre explorando essa temática ur urbana, suburbana. Também aqui, ó, representando a nossa realidade cruel como artista urbano, que às vezes nem sempre é só flores, né? E aqui um outro estilinho que eu também faço, um, uma pegada um pouco mais aquarela, mais desenho, mais solto, um gestual mais solto. E aqui um estilo um pouco mais simples, que dá para a gente trabalhar com muitas coisas estampa de camisa, com arte vetorial em geral. Que é algo mais contorno e preenchimento mesmo. Para vocês verem como dá para a gente fazer tudo. Desde o traço mais simplificado, algo mais expressivo, ou mais realista, né? Degradê e tal. Mas sem deixar a minha essência, sem deixar de ser o que eu sou. E esse aqui eu achei interessante trazer porque. Também aprendendo a fazer ilustração digital, eu entendi que eu poderia também elaborar esboços quando eu trabalho com grafite, com clientes, quando eu vou produzir um mural, e eu pego uma foto do estabelecimento do cliente e explano ali a minha ideia. Eu falo assim, ó, oh, eu tenho ideia de fazer isso aqui. Então eu já tiro a foto e já faço por cima da foto e, e, e mostro para o cliente uma simulação. A arte digital tende a fazer isso também, essa facilidade, você faz simulação para o cliente em outros setores, você faz produção de arte vetorial para produtos, para clientes, tem é muita coisa, muito abrangente. É um mercado muito bom. E, não menos importante, a NFT, que é algo ainda mais profundo da arte digital. Eu iniciei também, produzi algumas NFT, veja só. Macacoeio. Então é isso, pessoal. E na próxima aula eu vou estar tá apresentando para vocês o que é essa oficina, o que vocês vão estar tá aprendendo nessa oficina, o que vocês vão poder utilizar e a forma como eu vou estar tá ensinando. É isso aí, até a próxima! <laughs>